Gente, eu vou gravar um vídeo com a Elora, uma amiga minha que eu conheci, junto com a minha prima. Lá no... Falei assim: oi, voltei. É um trote, tá, gente? Preciso falar com você. Ela de lá, estou ouvindo. Opa, lendo. Alô, morreu? Pode falar. Ok, você estuda na escola da minha filha. Inglês, tipo, escola não. Só, né, aquela lá que eu estudava com a Raquel. A minha prima falou que você é muito bom em inglês, mas você fica falando errado. Oxe, como assim? Calma, falando errado? Sim, tipo, sabe aquele dia lá que fui lá, então ela falou assim que você é boa até demais, kkk. É verdade, você tem prova? Sim, pra você passar de novo. A1, A2, B2, C1, C2. Nossa. E está no A1. So babies for me. É o que você repetiu 2 vezes no inglês. Nossa, e você está no A1. Ela falou assim que você repetiu 2 vezes no inglês. E falou que você não boa. Pois. E falou que você não é boa. Ah, ela também. So bem. Hã? A Bicinha não tá. Não, acho que ela é. Ah, em- então quer dizer que você está na mesma sala que ela? Ah, falou isso? Não. Gente, não vai. Ok. Que uh, você não é boa. Tá? Ah, posso te contar verdade? Ela falou que eu sou. Pode. É trollagem. Dá oi para o meu. Gente, ela já sabia, né? Gente, eu não falei pra ela. Dá oi pro meu canal. Gente, eu não falei pra ela. Não vê isso. A Duda. A Duda Lopes. Falaria jeito com você. KKK. Tô
Gravando. Gravando. Legal. Qual o nome do seu canal? Agora criei mais um. Oficialmente e Camila Parecida Ferreira Dantas grava um áudio aí. Bom, gente, esse foi a minha trollagem super, hiper, mega besta. Eu não sei trollar ninguém, mas eu vou trollar minha prima. Ela vai cair direitinho. Então, beijo.